Estou aqui, como eu disse para vocês, que eu vou consertar o colar. Já fiz aqui as miçangas que eu deixei. Agora você pega uma branquinha, né, pra pequenininha, pra ficar separado, né, e depois é outra cor, e aí branquinha, e depois outra cor. E agora eu vou botar um amarelo, pra ficar bem brilhante, né, gente, porque amarelo eu acho muito bonito. Cor brilhante, parece até uma bala. Um chiclete daqueles, gente, são muito bons. E, gente, tô botando aqui, ó. Tem outro amarelo, porque aí tá mostrando muito claro. E aqui é escuro. Então, gente, já tem aqui 4. Aí eu vou botar mais um que dá 5.